tirar todos os doces da sacola, colocar no closet. E é isso, gente. Só tem que acompanhar essa montagem. Como vocês viram, nós usamos o closet da nossa mãe pra ser o nosso quarto secreto. Nós íamos tirar, tipo assim, gente, eu juro, nós íamos tirar tudo isso. A gente nem sabe se tem doce pra encher tudo só isso. Só que a gente não sabe se tem doce o suficiente. Então a gente esvaziou essa parte, a gente vai colocar os doces aqui. Se sobrar doce, a gente vai tirando mais roupa pra ir preenchendo com doce. Mas é isso, gente. E ó, a minha mãe vai abrir um brechó, tá bom, gente? Esse aqui é o brechó da Josinha. Olha isso daqui, gente. Juro, a minha mãe tá surtando. Deixa, eu vou pedir pro editor deixar o take na hora que ela surtou. Ai, mãe, a gente vai vender só o seu closet. Eu preciso tirar as coisas. Só vai ter que se mudar. A gente alugou essa parte de toda casa. A gente alugou só essa parte aqui, vai vir uns amigos nossos. O meu amigo nosso faz faculdade, mãe, ele é de outra cidade. Oh, gente, a nossa mãe tá muito brava. A gente tá se fazendo o curso dela inteira e ela tá surtando. Ela me disse tudo bem, o importante é o vídeo. É, Francisco. Gente, até o Francisco já levou bronca da minha mãe hoje de tão estressado que ela tá. Eu e a Nicole tiramos tudo do closet é, dela mais legal do vídeo surto pra colocar de doce. Gente. Ei, vem, bebê, vem. Um pouquinho doce, graças a Deus. Ai, meu Deus. É, vou fechar tudo tem aqui. Tem muito doce e ainda a gente acha que vai dar pra... Eu quero preencher tudo. Tudo, tudo, tudo. Vem, bebê, tem mais duas doces. Sacolas. Ah, gente, são quatro sacolões. Gente, e o mais legal aqui é que tem várias caixas. Dentro da caixa tem, tipo... Muitos doces. Muito doce. Aí a gente vai abrir todas as caixas e colocar tudo aqui. Eu não vou aguentar ver doce depois na minha frente durante um mês. Vocês viram que só eu trabalho e a Nicole fica só gravando. É, quem grava também trabalha, minha filha. Tá desmerecendo o trabalho dos filmmakers. Dessa vez a gente comprou doce. Vai ser cancelada. Pra caramba. Não tô zoando. Olha isso. Eita, bebê. Gente, a gente vai tudo isso. Olha isso. Vai. Vem, tira tudo. Mais doce aqui, ó. Tem mais. E a gente comprou em caixa, tem assim. Tem mais três sacolas. Gente, estamos pegando todos os doces e colocando aqui em cima. E ainda tem bastante doce lá. Tem muita coisa aqui que a gente vai abrir. Então, vai dar mais doces do que... Do que parece. Olha o tanto de fine que a gente comprou. Gente, vamos começar. Eu vou colocar aqui na ponta, ó, porque senão eu não vou preencher tudo. Aqui, ó, vamos colocar, tipo, uma amostra dos doces que a gente tem. E não tem pouco. Mas, gente, não tem pouco doce, mas eu tô achando que é pouco pro tamanho do clube. Montamos aqui essa estante. Daqui a pouco vamos ver se a gente consegue colocar mais coisa. Gente, olha tudo que a gente comprou. E parece que os trem não enche. Aí aqui a gente tá abrindo essas caixas e colocando aqui. Pra, tipo, dar um... Você olha o negócio tá cheio, sabe? Dá esse ar. Gente, juro, não acaba nunca. Estamos aqui ainda no processo. Rings, tripés, câmeras. Lá vamos nós. Doce mais doce. Gente, a nossa estante de batons, batões. Como é que fala batom no plural? Tchuga, não é assim. Obrigada por rotar no vídeo. Olha como tá ficando. Spoiler. Aqui eu vou jogar os doces aqui, gente. Porque não tem como a gente colar os doces aqui na parede do negócio e nem pendurar aqui. Aí vamos jogar os doces aqui no chão. Olha a nossa estante de doce. Ah, tá ficando melhor do que eu achei que ia ficar, viu? Mano, ele tá tirando mais roupa. Pra colocar mais doce. A gente é muito boa, né? Olha, estão tirando essa parte agora do guarda-roupa. Colocamos aqui, aqui. E assim vai, gente. Nosso quarto secreto de doces está pronto. Quase que eu me arrependi de gravar esse vídeo. Gente, estamos mais de 2 horas e meia dentro desse closet, fazendo o nosso quarto secreto de doces. Deu um trabalho, mas até que ficou pronto, até que... Eu, assim, eu nem imaginava que ia ficar assim. Eu também, eu achei que ia ficar pior, mas eu e Nicole, a gente fez, tipo assim, umas coisinhas assim, que eu acho que fez toda a diferença, ficou muito mais bonito. E aí, vocês vão ver. Agora fiquem aí com o nosso quarto secreto de doces.
nosso quarto de doces. Gente, eu vou fazer um negócio bem rapidão pra explicar pra vocês. A gente tem bala de iogurte, bala de paçoca, Sete Belo. A gente tem vários chicletes, Babalu, esse Long. Nós temos mini Trentos, olha que caixinha linda. Nós temos várias balinhas Fini. Nós temos Bis, Nutella. Aqui tem caixa de bombom, Ferreiro Rocher, Amandita, M&M. Mais caixa de bombom, aqui é uns pirulitos. Mais chicletes, Fini. Aqui tem essas bolinhas de chocolate, Fini, Fini. Aqui também tem aqueles Fini gigantes. Aí aqui tem os mini Finis. Lá em cima, gente, é as caixas onde nós... onde estavam as coisas, né? E aqui tem Kit Kat, tem mais balinha assim, ó, de Halloween, mais Fini. E bora pra mais Fini. Batom, tem esse negocinho aqui. Aqui, ó, a gente tem esse trenzinho que é uma delícia, eu adoro esse. Tem chocolate de ouro branco, a gente tem marshmallow. É, Oreo, tem esse negócio de ovo maltine. Aí aqui tem várias bolinhas de chocolate. Aqui tem chicletes, ovinho de dinossauro, minhoca. Agora aqui a gente tem pirulito. A gente tem aquelas bolinhas doce que é feito de açúcar, a gente adora. Tem esse negocinho aqui também que é uma bala de chicletes. Isso aqui, acho que é gelatina. A gente não sabe direito o que é, mas a gente achou bem fofo. E pra cá nós temos uma estante de batom, nossa coleção de batom mais Fini. O que não falta aqui é Fini, gente. E aqui, ó, aqui embaixo é tudo pirulito. Pirulito neon, pirulito de rosquê, tem pirulito de tudo. Aqui a gente tem goma, mais Fini, mais bolinha, mais pirulito. E vamos vir pra cá pra finalizar. Ouro branco, Snicker, Star, Kinder Bueno, Kit Kat, Fini e Trento. Jesus, quase... Gente, quase que eu tô sem ar de tanta coisa que a gente comprou. E ficou lindo, eu tô muito orgulhosa do nosso quarto secreto de doces. Então, galera, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like de vocês, se inscrevam no canal, ativam o sininho. E se quiserem mais vídeos nesse estilo, comenta aqui pra gente se inspirar e trazer... É, quarto de alguma coisa, ou doce em tal lugar, um carro de doce, não sei, né, Emanuele? O céu é o limite. Que vocês falarem e a gente vai fazer, tá bom? Gente, até amanhã. Beijo, tchau.